É no meio deste povo todo que Daniela e Elton resolveram comprar os móveis e eletrodomésticos para a nova casa. As mega liquidações das redes de lojas foram uma alternativa para pagar menos e deixar o lar prontinho para quando morarem juntos após o casamento. Este armário vai fazer parte da nova cozinha. A geladeira tem até um adesivo identificando a compra. E a televisão vai ser levada com R$500 de desconto. Mas para isso, o casal teve que esperar uma noite inteira na fila. Esperaram um tempão, mas saíram daqui com a casa quase prontinha. Sim, tudo quase prontinho. Já está bem encaminhado já. Na temporada de mega liquidações, pelo menos 5 grandes redes que possuem filiais em Tubarão oferecem produtos com valores bem abaixo do que é praticado. As promoções são tentadoras, mas valem apenas para um dia. Uma forma de as lojas limparem o estoque adquirido no período de Natal. Produtos que estão com preço realmente 70%, alguns com um pouco menos, né? Varia muito. Tem produtos que estão até abaixo do custo, que é realmente para o cliente aproveitar. Os produtos da linha branca, como fogão, geladeira e lavadoras, são os itens mais vendidos. Mas a expectativa é que televisões e eletrodomésticos da linha marrom também sejam a sensação. E para conseguir isso, muita gente não mede esforços para comprar o tão desejado produto. Sabe que hora que eu vim? 5 horas da manhã. 5 horas da manhã? E o que a senhora está levando? Uma televisão de 32 polegadas. Mega liquidações como essas já se tornaram tradição após o período de Natal. Os descontos chegam a quase 70%. Mas da mesma forma que os clientes entram nas lojas, os produtos desaparecem das prateleiras rapidamente. O que se vê são itens e mais itens com adesivos de vendidos. Quem chegou um pouco mais tarde teve que se contentar com o que ainda tinha em estoque. Eu cheguei aqui, era 7 horas. E muita coisa a gente não encontrou. O Natal de Maria Nilza chegou só agora. Ela levou um monte de coisas novas: micro-ondas, forno elétrico, panela de pressão, notebook, ventilador. E tudo isso por... R$1.900. Como a loja não faz entrega, Nilza vai ter que dar um jeitinho de levar tudo isso para casa. E agora como é que vai fazer para levar tudo isso? Ah, vou ligar para o meu esposo, quem sabe a Unisul TV leva para mim também, né?